Como é que eu faço? Mano, isso aí é de tanto tirar e botar esse plug, tá ligado? Olha aqui, tá queimado. Tá queimado? Ah. Já era. Algum momento da vida você queimar. Ah, pode. É, mano, tanto tirou e botou isso aí, cara. Que tirou e colocou, cara. Depois colocou, não tirei mais não. Foi tanto que tirou e botou antes disso, cara. Sem bateria, assim, não vou lá pro estrada pra dar pouco, não. Tem estrada, não não, porque vai ter perrengue. Isso aqui não é igual a brocha, vai botar no tranco com mão. É mesmo? 250 não roda. Ó, tá. Mas ela pelo menos ela deu uma carregada. Vambora. Vai, mano. Aí, o carenagem tá solto, hein, Vitor? Lateral! Meu Deus do céu. O tamanho desse cico voando. Vai perder a carenagem! Lado direito! Lateral! É doido. Essa moto já bate o motor. Ou não. Essa porra é bala assim, mano. Bala assim, corre de comando. É. Bate a orelha. Vai, viado, passa. Oi? Pra lá. É, você quer ir na gruta, certo? É onde é que a gente foi aquela pedreira? E quando a gente pegou pro lado, é subindo. Só subir aqui. Voltando, tem que subir. Isso. Tem que pegar a esquerda. A trilha da gruta é lá pra cima, né? A gruta? É, lá pra cima. Aham. Aqui você desce pra Caçorotiba. Caralho!
tá? Tá vendo aqui, tá vendo aqui. Tá esperando Yuri. Tá vendo? Foi praga da sua mulher isso aí. Tá aparecendo onde é que ele ficou do lado de casa?